Núcleo Socioambiental do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia foi criado pelo Decreto Judiciário 1009, datado de 31 de outubro de 2016, composto de uma coordenadora, juízes, secretários, chefe de gabinete da presidência e servidores, vem seguindo as determinações contidas na Resolução 201/2015 do CNJ, o Plano de Logística Sustentável e a Agenda 2030 da ONU. Tem como objetivo aprimorar as práticas de sustentabilidade nos processos de compras e contratações, promover a utilização de forma eficiente dos insumos e materiais, gerir gastos de energia elétrica, água, esgoto, resíduos, transportes e combustíveis, além de elevar a qualidade de vida no ambiente de trabalho. As práticas de sustentabilidade decorrem das ações dos seres humanos no aspecto ambiental, social e econômico. Considerando que estamos na Semana Mundial do Meio Ambiente, vale lembrar a todos sobre a necessidade de preservação da natureza e dos recursos ambientais no nosso planeta para nossa própria sobrevivência. Na luta para preservar o planeta, todos devem participar. Nunca é cedo ou tarde demais para que possam fazer a sua parte. Conto com vocês.